O governo prepara mudanças em mais dois indicados para o Conselho da Petrobras. A reportagem do Rio de Janeiro, de Rodrigo Vigar. Alguns nomes indicados pela União, acionista majoritária da Petrobras, para a futura composição do Conselho de Administração da Petroleira, podem ser vetados. Foi o que disseram fontes da Jovem Pan em condição de sigilo. O Comitê de Pessoas, que é uma espécie de filtro, um órgão de compliance e governança da estatal, começou a analisar os 8 nomes indicados pela União, principal acionista da Petrobras, nesta quinta-feira. Esse filtro é bastante rigoroso. Vários quesitos são analisados antes que o nome seja aprovado ou reprovado. Segundo as fontes da Jovem Pan, haveria nessa lista de 8 nomes alguns casos em que poderia existir uma espécie de conflito de interesse. Por isso, essa semana, inclusive, a União resolveu indicar 3 nomes extras adicionais para essa lista de futuros conselheiros da Petroleira Brasileira. São, metaforicamente dizendo, nomes que ficam ali no aquecimento, no banco de reservas, aguardando uma chance, aguardando uma oportunidade. A oportunidade viria desses possíveis vetos e barrações por parte dos ritos de compliance da estatal brasileira de petróleo. No final desse mês, o Conselho de Administração da Petrobras deve apreciar toda essa análise feita pelo Comitê de Pessoas e Elegibilidade da Petrobras. Isso é o chamado rito de governança e compliance da petroleira brasileira. Os nomes, efetivamente, só serão aprovados ou até mesmo reprovados no final do mês de abril, quando acontecerá a Assembleia Geral de Acionistas da Petroleira Brasileira. Por enquanto, o único indicado pelo governo, que já passou por quase todos os ritos de compliance e governança, foi o presidente e CEO, senador Jean Paul Prats. Do Rio, Rodrigo Vieira.